Oi, gente, aqui é o Breno Marquezin. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é feriado, então eu resolvi passear um pouquinho com meu amigo Peter. Amiguinha, sempre que você for passear com o seu cachorro, leve uma sacolinha para catar o cocô que ele fizer. Esse é meu amigão Peter. Vamos, Peter! Espero que vocês tenham gostado, então deixe o like, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para receber todos os meus vídeos novos. Até a próxima!